galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer aqui, mano, aquele clássico teste que a gente faz no canal, que é o teste do mendigo da XJ6. Bom, rapaziada, o negócio é o seguinte, tamo aqui no nosso posto de mendigo, né? Aqui, ó, XJ, né? Meu saquinho aqui de utensílios que todo mendigo tem. Máscarazinha anti-covid, né? Essa máscara aqui é o bom dela, que ela é bem fresquinha, viu? Tipo, pensa numa máscara boa, galera. Pensa numa máscara boa. E agora, mano, vamos fazer o seguinte. Vamos encostar aqui e vamos esperar passar alguma pessoa. Essa rua aqui, ela passa algumas pessoas. A hora que eu cheguei aqui, eu já vi umas duas, três pessoas subindo. Então eu acho que vai ser questão de tempo pra gente conseguir pedir o primeiro dinheiro aqui hoje vestido de mendigo. Eu não sei se vai dar certo, mas vamos tentar, né? Vamos tentar aí conseguir pelo menos uns trocadinhos. Uns trocadinhos e tentar também não arrumar uma confusão muito grande. Bom, vamos sentar aqui e seja o que Deus quiser, deixa o like nesse vídeo e se inscreve aqui no canal para me trazer mais vídeos igual esse, beleza? Bom, vamos sentar aqui e vamos aguardar, né? Vamos aguardar. Oremos. Galera, tá vindo um cara, mano, e agora é hora de fazer o primeiro teste. Vamos pedir um dinheiro, ver se nós ganhamos uma esmola, né, mano? Se não consegue... Não consegue uma esmola. Ô, amigão, beleza? Opa, opa, viu? É, desculpa te incomodar aí essas horas, cara. É que, assim, já faz um tempinho que eu tô aqui, na sentado aqui. E eu tava até cuidando aqui da moto aqui pra um rapaz que entrou na casa ali pra ver se ele me dá uns trocados, sabe? Porque eu tô numa fome, cara. Tá complicado, sabe? Eu queria comer alguma coisa, tipo, eu não uso droga, eu não bebo, eu não sou viciado em nada. Eu queria, assim, comer um negócio. Eu queria saber se você não pode, de repente, me arrumar uma moeda, um dinheiro, alguma coisa, só pra mim comer, sabe? Hã? Vai ser pra comer mesmo? Não, é pra mim comer, cara, porque eu vou te falar, já faz aí uns dias aí que eu não como. E igual eu falei, eu tô aqui, tipo, na esperança de alguém me ajudar, assim, sabe? Pra me comer alguma coisa, porque tá complicado, viu? Tipo... Eu tô sem dinheiro até pra comprar outra roupa, ó. Tá um calor, eu queria ficar sem camiseta aqui. Só que diz que é atentado ao pudor, né? É. Ficar sem camiseta na rua, então... Vamos fazer o seguinte, então. Se for pra comer, eu te dou. Não, se você conseguir qualquer coisinha, sabe? Tipo, é só pra mim comer um negócio mesmo, assim. Aí, ó. R$2? Pô, ajuda bastante, cara. Ajuda bastante. Que Deus te abençoe, viu? Então, eu tô uma pessoa de bem. Obrigado. Obrigado. Obrigado mesmo por ajudar o próximo aí, ó. Com certeza Deus vai te recompensar bastante, então. Obrigado. Então obrigado mesmo, o mundo precisa de mais pessoa igual você. Obrigadão, hein? Agora vou na padaria ali que eu vou comer uma coxinha. Essa é agora. Essa moto é sua? Hã? Essa moto é sua? Essa é? Você não tava cuidando da moto? Tava cuidando, mas pra ninguém roubar, né? Ah não, tá de brincadeira, né? Eu aqui andando de a pé, você tá andando de XJ? Não, mas é que, na verdade, cada um leva, ganha vida do jeito que consegue, entendeu? Não. Dá meu dinheiro de volta, mano. Não vou devolver, não. Você me deu, não. Entendeu? E aí, como que vai ser? Não, você vai dar o dinheiro ou não? Eu tô indo nessa, entendeu? Não, então vamos fazer o seguinte, vou pegar você com o capacete. Não, deixa ele aí, entendeu? Não tem nada a ver com uma coisa com a outra. Você me deu o dinheiro. E aí, entendeu? Eu não tô te dando capacete. Então. Não, mas você pediu? Não, dá o dinheiro. Se você me pedisse, eu também ia dar. Dá o dinheiro, mano. Não vou devolver, você me deu, velho. Você tá passando por safado, mano, você é um louco. Mas por quê? Aí, pedindo dinheiro com uma XJ em casa. Eu falei pra você que eu tava cuidando, cara. Eu tô cuidando, é quem ama cuida. Não, dá o dinheiro, senão não vai entrar no problema aqui. Não, mas você me deu, não me deu? Não, agora eu quero de volta. Pensa, se eu te falo assim, ó, te dou a moto é tua. Não, então demorou. Então mas eu não falei, mas eu não tô te dando, entendeu? Cadê a não tô te dando, mano. Tá aí, mas se você querer mexer, eu vou chamar a polícia, entendeu? Porque daí é roubo. Não, porque você me deu os R$2. Não, vamos fazer o seguinte, se ele me dá o R$2, eu te dou a chave da moto. Não. Melhor ficar com o dinheiro. Não vai entrar no problema. Não, vai entrar no problema, mano. E aí, mano? Não, tá bom. Calma. Tá, te devolvo. Aí devolve a chave da moto aí. Não, cadê os R$2? Tá aqui, pô. Não, é isso aí, então. Aí, ó, é só uma pegadinha, era só pra ver se você... É. Olha lá, a câmera lá dentro do carro lá. Mas só pra ver se você é honesto mesmo. Eu entrei aqui em choque, né, mano? O cara de XJ pedindo dinheiro. Mas não precisa ficar bravo, não, pô. Ia devolver seu dinheiro. Desculpa aí, viu? Ia devolver seu dinheiro. Desculpa aí. É isso aí, viu? Bonita moto, viu? Valeu. Cara, parece que meio com vergonha, rapaziada. Ô, Deus te abençoe, viu? Boa sorte. Cara, parece que ficou meio com vergonha ali, rapaziada. Não sei o que rolou, tá ligado? Eu sei que, né?
Eu achei que eu ia tomar uns tapas, tá ligado? Mas, né? Mas é o seguinte, vou guardar essa chave aqui, porque vai que passa outra aí, quer pegar a chave, aí vira uma dor de cabeça, né? Levar o capacete até vai, mas a chave não fica a pé, né, rapaziada? Então, vamos fazer o seguinte, deixa o like, se inscreve aqui no canal e vamos esperar mais um pouco. Vamos ver se vai passar mais alguém aqui. Provavelmente deve passar mais gente. Tipo, na hora que cheguei já vi gente passando. E passou isso aqui, não demorou nem uns 10 minutos. Então, mano, vamos aguardar, porque o teste do mendigo da XJ6 tá todo vapor aqui no canal, beleza? Rapaziada, tá vindo mais uma pessoa, mano. Vamos ver quem que vai ser. Opa, amigão, beleza? Beleza. Opa, viu? É, eu tô aqui, velho, tem um tempo aqui. Tava querendo comer alguma coisa, não sei se você tem alguma moedinha aí pra poder me ajudar, algum dinheiro, sabe? Porque, rapaz, eu tô numa fome, velho. Já faz dia que eu tô aqui nessa sarjeta aqui, ó. A única coisa que eu tenho aqui é minha cobertinha. Os dias frios, que pelo jeito tá acabando, né? Porque tá um calor do caramba. E tá complicado, viu, a situação, velho. Só queria um trocadinho, se você puder me ajudar com qualquer coisa. Só pra mim comer um negócio. Tá de brincadeira com a minha cara, né? Não, eu só quero comer, ah, cara. Não quero. Olha pra minha cara. Você acha que eu não te conheço, irmão? Mas você não me conhece, cara. Eu mudei pra cá há pouco tempo. Você não conhece? Conhece da onde, velho? Você vai falar que essa moto aqui é de quem agora? Essa moto eu tô cuidando ali pro rapaz ali. É. E aquela bosta daquela R8 lá que você bateu, tá na onde? Não, não sei disso aí não. Você não sabe, né? Não sei disso aí não. Só queria comer um negócio mesmo. Só queria comer um negócio. E agora você tá me pedindo dinheiro. É, só queria comer um negócio, tô pedindo dinheiro pra isso. Eu vou te dar dinheiro. Na hora que eu virar as costas, você vai montar na sua moto? Não, jamais. Não. Eu tô cuidando da moto com o rapaz ali. Sabe o que você merece, irmão? Você merece aquela bosta daquela R8 quebrada mesmo. Ah, mas o que você tá falando? Você merece um quebrado. Eu só queria comer, velho. Você queria... é um comédia. Só queria comer aqui, entendeu? Quer apostar quanto? Que eu vou olhar agora a chave da sua moto vai ter ali. Tá cuidando da moto com a chave ali? Não sei ver se tá ali. Aí, tá vendo? Tá, né? Mas eu tenho certeza que tá com você. Não, não tá não. Você tá confundindo, né? Você tá confundindo eu. Essa bosta, o que tem aqui? Sei lá o que tem aí, entendeu? É. Tá um mendigo muito bonitinho. É, então beleza. Você não quer ajudar, então não estraga tudo, né? É aquela bosta. Entendeu? Só que só queria comer. Mas você não quer dar ajuda pra não começar, porque eu vou fazer, eu vou deitar aqui e vou dormir, tá ligado? Ah, vai dormir. É, vai dormir, entendeu? Pelo menos eu tenho um R8 batido. E você? Você tem o quê? Pelo menos eu tenho um R8 batido lá, ué. Tá vendo como que você... Aí, tá. Tá vendo é isso, você... ó. Não. Tá vendo como que você... Deixa... Faz aí. Tá vendo como que você... Tá gravando ali. Tá gravando você, viu? É, tá gravando. Tá gravando. É, então. É isso, ó. Ah, seu bosta. Vai lá e faz o caminho que você tava fazendo aí. Não quer ajudar? Não precisa, entendeu? Irmão. Você não precisa de ajuda não. Tá bom, ué. Tá bom, então, ué. Tchau. Tá com comédia, velho. Ah, tchau, vai. É uma comédia. Vai lá, vai. Comédia é sofrer. Aham, eu tô sofrendo aqui, ó. Aqui, ó. Ah, eu tô sofrendo. Ah, tô aqui, tomando um solzinho aqui, entendeu? Aí vai lá, se você tem alguma coisa contra mim, problema é seu. A minha era te bater. Tá bom, eu não vou te bater porque senão eu vou se fuder. É, então lógico que vai. É, né? Vai bastante ainda. Comédia. É, então tchau pra você. Comédia. Tchau pra você. Eu vou dessa moto sua aqui pra você não passar. Ah? Não, aí não. Aí não, sai fora. Não, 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 aí não. Por que não? Aí não, não. Por que não? Só vai. Não só, é por que não? Só vai, entendeu? Aqui, não. Não, só vai, entendeu? Deixa aí. Não, não vai murchar nada, não. Não vai murchar nada, não. É. Aí, não. Não, vai, deixa o biquinho aqui também. Não, ué. Não, aqui. Vai ficar dando trabalho aí? Você não quer ajudar, você já sabe quem quer eu, então beleza. Já que você tem, hã? Me dá você então, mano, R$2. Eu não tenho R$2 não pra te dar. Você não tem? Não tenho. Faz o seguinte, vai, pode ir, vai. Vai embora. Vai embora. Vai embora, que é o que você invejoso passa mal mesmo. Não curte ver aqui, ó, o motorzão, né? É, então é isso, falou pra você. Falou, vai. Aí, rapaziada, vocês estão vendo, mano, o jeito que é? Você é invejoso, tá ligado? Tipo, eu não vou entrar numa com o cara, né? Vocês estão vendo que ele deve estar querendo confusão, tá ligado? Tá querendo confusão, tipo, o cara vem, tipo...
chuta o negócio, joga o saco em mim. Qual que é a necessidade de fazer isso, né? Qual que é a necessidade de fazer isso? Então, tipo, é bizarro esse tipo de coisa. Como que tem gente invejosa nesse mundo. Eu vou fazer o seguinte, mano. Depois dessa aqui, ó, sério mesmo, eu vou até pra casa, eu vou embora, né? Porque eu acho que por hoje já deu esse teste. Quero que vocês comentem aí sua opinião aí a respeito desse tipo de pessoa que passou aqui agora, sabe? Tipo, querendo ou não, mano, é deprimente esse tipo de coisa. E por isso que às vezes eu hesito em fazer esse tipo de vídeo aqui no canal diariamente, mano. É um vídeo, esse tipo assim, que gera muito problema, sabe? Bom, fazendo o seguinte, mano, vou encerrar por aqui, vamos pra casa, vou pegar aqui, ó, meu saco, vou guardar ali no carro ali e partiu. Deixa aí o likeão aí que ajuda a gente demais. Quer mais vídeo igual esse? Se inscreve aqui no canal, beleza? Bom, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!